Espero que sim. Hoje eu vim gravar um vídeo para vocês bem específico, que vocês já devem ter visto o título aí no vídeo, que é sobre herpes no rosto. O meu nome é Roberta, esse aqui é o meu canal Vlog da Beta, e eu vou contar para vocês a minha experiência, porque eu já tenho essa infecção aí desde que eu tenho 6 anos de idade. Então eu vou contar um pouquinho para vocês. Como surge a herpes no meu rosto, quais são os cuidados que eu tenho para quando me surge no rosto, e aí é a minha experiência. Para mais informações, consulte aí o dermatologista de vocês, ou na própria internet, aí tem vários vídeos, várias matérias falando sobre o assunto, tá bem? Quando eu tinha 6 anos, eu fui viajar com a minha tia para a praia, e a minha tia tinha, e eu provavelmente devo ter usado a mesma toalha que ela, devo ter usado algum outro utensílio que ela veio a usar, e eu acabei pegando a tal da herpes. Sim, é possível você pegar através de usar um outro utensílio que a pessoa tenha, ele é transmissível sim. E a primeira vez que saiu no meu rosto, ele saiu no meu nariz. Né? Toda vez que sai assim, a primeira vez ele saiu muito forte, ficou, meu nariz ficou super inchado. E aí na época, como a minha tia tinha um filho pequeno, bebê praticamente, eu instintivamente eu fui lá e passei hipoglós no meu rosto. E desde então a hipoglós ela me acompanha sempre que me sai a herpes no rosto, eu só tenho no rosto, graças a Deus, eu faço uso da hipoglós, tá? E a herpes, gente, já me saiu tanto aqui no nariz, quanto aqui no rosto, na parte superior dos olhos, são os locais que me saem. Então são sempre em 3 locais que acaba se destacando. E ela é assim, às vezes no final da noite dá uma leve coçadinha, no outro dia ela já aparece assim, ó, desse tamanho, tá? Então, ao longo dos anos eu fui aprendendo a tratar essa questão no meu rosto, até para não espalhar mais. Então eu faço alguns cuidados. Bom, o primeiro dele é limpar o rosto com soro fisiológico, tá? Isso é muito importante, a tua pele tá sempre bem limpa. E procurar, gente, não usar toalhas que outras pessoas na casa também usem. Por exemplo, a toalha do rosto. O ideal é que você tenha uma toalha só sua, para que não vá repassando aí para toda a família, tá bem? Além disso, recentemente eu descobri esse produtinho aqui da água micelar da Nivea, que tanto o soro fisiológico quanto a aguinha micelar, eles podem fazer essa limpeza aí pra vocês. Ó, então o que que eu faço? Eu pego um algodãozinho e vou aplicar aqui no meu rosto. Ó, primeiro eu passo em todas as outras partes, né? Deixo esse cantinho aqui por último. Ó, daí eu vou passar só a aguinha micelar aqui em cima. Não vou passar em todo o rosto para não correr o risco de espalhar, né? Ó, tá. Passei em todo o rosto, gente. Peraí que eu vou pegar o outro aqui só pra uma limpada no meu olho. Ó. Então tá. Limpei então com soro fisiológico ou com a aguinha micelar. Ó, eu venho com a minha hipogloss. A hipogloss pode ser a normal ou com amêndoas, tanto faz. E daí eu limpo. Depois de limpo, ó, eu boto só uma pérolazinha aqui, venho e aplico aqui em cima onde tá a herpes, né? Vou lavar a minha mão bem lavado e não vou usar mais nada. Então, gente, eu recomendo que vocês, quando vocês estão com a herpes assim, limpem, né, com essas
duas soluções aí que eu apresentei para vocês, ou a água micelar ou o soro fisiológico, tá? Tanto um quanto o outro vão estar limpando bem a pele de vocês. E aí vocês apliquem a Hiprogloss em cima da herpes, tá? Ela é maravilhosa, ela vai hidratar a tua pele. E aí vocês vão ver que depois não vai ficar nenhuma mancha. Bom, a herpes, como eu falei pra vocês, geralmente pra mim à noite eu sinto que dá uma coçadinha. Eu já sei, porque, né, como eu tenho já muitos anos, há 30 anos, eu já sei que vai me sair isso no rosto. Antes da herpes sair, vocês podem usar o aciclovir, que ele é específico para isso, tá? Ó, que é essa pomadinha aqui da aciclovir. Né? Ela não deixa a herpes se espalhar. É muito bom para quem tem isso. É bom sempre carregar na bolsa. Sempre carrego na bolsa essa daqui da Ciclovir. Mas depois que a herpes já saiu e que ela se espalhou, vocês viram, né, que estava bem espalhado. Aí, gente, não tem outra coisa melhor do que não seja essa Hiprogloss. Porque a Hiprogloss, ela vai dar uma hidratação na tua pele e vai fazer com que ela se recupere muito mais rápido, tá? Gente, a herpes, ela vai formar na tua pele bolinhas, né? Como se fosse uma bolha, bolinhas com a infecção do vírus e que se coçar, você pode espalhar pro rosto ou para demais áreas do corpo, tá? Então, não cocem, evitem de coçar. Quando vocês estiverem com o vírus, evitem de beijar outras pessoas, né? Para que não repasse o vírus. Não tomem sol de forma alguma, qualquer protetor solar aqui não vai ajudar, não bota protetor solar em cima da herpes de jeito nenhum, pode irritar muito a pele de vocês. Eu indico que vocês usem até um boné, se você trabalha fora e tem que sair para ir almoçar, enfim, usa um boné, é melhor vocês cuidarem bem para que depois não fique nenhum tipo de mancha, porque sim, pode a pele ficar manchada, então evitem aí de tomar sol. E usem a pomada aí sempre que vocês puderem. Esteticamente não é bonito, infelizmente, mas eu prefiro, né, não ter manchas na minha pele e me recuperar o mais breve possível, tomando esses cuidados, do que parecer bonita momentaneamente e depois me ficar alguma sequela, tá? Não tem o que fazer, a herpes, ela vai ficar durante 7 dias, ela é um vírus. Por mais que eu faça aqui, eu já tô no meu segundo dia com a herpes aqui no meu rosto, tá? Ela começa bem pequenininha e daí se tu não vai cuidando, ela vai se alastrando. Então a minha agora já tá estagnada, já foi definido que vai ficar nessa região do rosto e daí eu tô fazendo aqui as minhas limpezas, né? Com esses produtinhos aqui. O ideal para você limpar o rosto e ir fazendo uma nutrição na pele é você fazer de manhã, de tarde e de noite, porque daí você tem um resultado, você tem uma recuperação muito mais rápida, tá? Não indico o uso de maquiagem, como eu já mencionei aqui, de forma alguma. Não indico o uso de protetor de forma alguma. Vocês têm que deixar a pele um pouco respirar. E aí esses produtos aqui, principalmente a Hiprogloss, ela tem as vitaminas, ela tem o óleozinho que vai hidratando e vai fazendo com que elimine também um pouco da coceira, dá muita vontade de coçar. Eu sei que não é fácil. O que eu faço às vezes para amenizar um pouco? Tá coçando aqui, eu venho aqui embaixo e começo a mexer nas regiões longe da onde tá o vírus. Porque se eu coçar aqui, meu Deus do céu, aí ele vai inchar muito mais, ele vai se alastrar muito mais, né? Bom, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Lembrando que essa é a minha experiência. Sempre é bom vocês procurarem uma dermatologista. E é assim que eu cuido há mais de 30 anos na minha pele. Vocês podem ver, eu não tenho nenhum tipo de mancha, ó. Meu nariz já saiu
Não sei nem contar quantas vezes já saiu no meu nariz e graças a Deus eu nunca fiquei com mancha porque eu cuido bastante. E sempre me sai herpes, e aí vamos ver se você se identifica aí nesse vídeo em três situações. Primeira, quando eu tô com a minha imunidade muito baixa, eu nesse momento eu tô fazendo um jejum intermitente, que eu me alimento apenas uma vez por dia, como que eu quero, mas apenas uma vez por dia. Uma outra hora eu faço um vídeo falando mais sobre essa dieta, e automaticamente a minha imunidade acabou baixando. É sempre quando eu tomo muito sol, então geralmente a herpes ela se prolifera, né? No meu caso, mais no verão do que no inverno. Mas esse final de semana eu tomei bastante sol no rosto, mesmo usando protetor solar. Talvez tenha irritado a pele, não sei. E também quando eu tô muito estressada, quando eu tô com meu nível de estresse lá em cima, não foi o caso, porque eu tô super tranquilo, enfim. Mas eu noto também quando eu tô mais estressada com alguma coisa, esse vírus ele acaba se proliferando assim muito mais rápido. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se você tem também esse vírus e tem uma outra receitinha diferente da minha e quiser compartilhar comigo, eu vou ficar muito feliz, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo.